Eu sinto no meu peito uma forte emoção quando leio sobre o martírio de Jesus. Às vezes fecho os olhos e posso ver o sofrimento dele carregando a cruz. Sangue e suor corriam do seu rosto, e o carrasco açoitava o seu corpo. O povo escarnecia do rei que foi rejeitado, que na cruz para morrer foi condenado. E na cruz para morrer foi condenado. Eu posso imaginar a dor que sentiu quando a coroa de espinhos o cravou. Mesmo com ternura consolava aqueles que por ele ali choravam. Rastro de sangue por onde passou Jesus, refletindo em cada vida o seu amor. Essa história comove meu coração, em saber que esse martírio foi por mim, em saber que esse martírio foi por mim. E por fim crucificaram a Jesus, entre dois ladrões puseram meu Senhor. Tendo sede, pediu algo, alguém lhe deu uma esponja com vinagre, ele bebeu. Então o seu espírito ao Pai ele entregou, inclinando cabeça expirou. Uma lança traspassou o corpo de Jesus. Sangue e água então derramou. Sangue e água então derramou. A terra estremeceu. Sepulcro se abriram, as potências dos céus foram abaladas. O tempo logo mudou, fortes ventos sopraram, raios e trovões anunciaram que quem ali morreu foi o Filho de Deus. Aleluia! Aleluia! Jesus morreu, aleluia, mas ressuscitou, e está sentado à destra do Pai, e breve, muito breve, virá buscar a sua igreja, e com ele viveremos para sempre. Amém! Aleluia! Jesus, aleluia. Jesus,